Opa, deixa eu ajeitar, pronto. Já troquei os cana o canal, né? 3 e 4, agora tá no canal. Se não tiver, deve estar tá no 2. 1 ou 2. É, o RCA já veio pra cá, tá tranquilo. Vou preparar aqui. Vou mandar o sinal. Ah, cadê? Mandar o sinal. Tá aí, uma resposta muito bonita. Não vou dar ganho, tá tranquilo. Menos 6 dB aqui, ó, na magnitude, tá tranquilo. É só para saber mesmo. Resposta parecida com os outros dois canais, né? Muito bonito por sinal. Ah, agora eu vou ativar o filtro eletrônico HPF. Tá aí, uma resposta bonita. E vou ativar agora o LPF para ver se é igual do outro lado, que é o motivo desse vídeo. Tá aí, é uma resposta estranha. É, não deveria ser assim, mas também é desse lado. Beleza? Bem, esse vídeo é curto, só para confirmar que o LPF desse lado também está com uma anomalia aí, algo meio estranho, né? Então, vamos para o próximo. Valeu! 3, 2, 1, fire.